Está só baixo o vídeo do YouTube. Thank you. Sim.
sempre a bomba da Bulgária, cara. Então, we only have 20 minutes. The storm's moving on here. Retreat.
action. You can get it all about. Olha, eu disse aqui. Provavelmente lá outra missão mais. Agora tem outra coisa. Já tem 15. Entrou ou não? Peraí. Só um segundinho. Leva. Hoje é dia da caça. Amanhã do caçador. Camarão que eu tô. Dá um pouquinho do ventilador. Tem cavalo. Flamengo tem uma nega chamada Teresa.
matar esse caminhão que tem no jogo. Não. Você não tem ganho. Intel, Commander. Let's launch that man. Não tem por conta.
need a little. Onde é que tem? A Bia tem dois. Bia, você tem dois. Vou ajudar os coleguinhas. Two.
Carlos. Good job. Aqui na próxima. Deixa eu ver, tanque de propulsão normalmente é onde, velho? Normalmente nas áreas da indústria. É uma cidade fantástica. Tô com sorte. Need to build up. Available. Chato pra Add blue glow to the atlas. Open. Ready to begin.
Porra, tem um. Tá voltar a ser escondidinha. Ele ficou quietinho. Tanque de bomba. Mais um. Pega a bomba, né? Não, pega a bomba. Essa dor. Bomba que eu joguei. Bomba.
poderoso chefe. Coisa pra caralho. 50 mais. Será que foi 6 pro mais? 6.
grande Guedes. Vou querer pegar uma arminha aqui. Que é uma time goal, que é essa aqui. Exato. 9.000. Alguém onde eu acho essa Body help. Iguais aqui. Eu gostaria muito de falar minha. Organismo. Gostaria de mais da conta. Demorou. Mas eu acho que não vai lá.
deixa ele aqui. De novo a furadeira. Deve ser fazer pra passar. Porque sinceramente eu vou dar uma olhada. 11 3 4 5 6 7. Provavelmente eu compro essa. Bora lá. Heroldinha. Porra, aí. Fica, né, brother? Porque vai que pena eu não ter aquela arma. Parece, mas as outras diferenças. Terceiro tempo. Tá. Deixa eu ver o copy, não deu muito certo não, hein? O copy. O negócio deu ruim. O robôzinho vai.
próximo. Vou pegar aqui. Um foi um dos primeiros jogos que teve. Quem sabe. Esse tipo de jogo. Não sei como é o termo que se usa. Em caso de ter seu crash aqui. Jovem imunidade. Homem aqui não. Esse campeonato solo, torneio solo. Vamos botar. Beleza. Será que vou botar mais um jogo? Vou botar o Rock. E é uma coisa. Creed. Ou. Tem um evento dele. Puxa uma cadeira. Aqui vem com a armada. Vem. É isso. Cara, eu nunca tentei isso, mas se você fizer isso, eu sou muito maluco, que ele não tira mais. Será? Filha, mãe, não posso cantar. Mãe, é.
Submissão, cara. Pelo menos eu tenho pistola, odeio essa pistola. Um detalhe, como os caras entenderam. Houve as preces. Vou matar esse.
Caralho, meu irmão.
Consigo sim. Ah, mulher. Cara, eu acho que eu vi alguém passar, ali, pô. Matei o cara que era eu. Ele quer a morte era minha. Nossa, ele tá com a habilidade. Sua putaria. Thank you.
complicado. Eu não achei. Eu tava vindo pra mim, tá? Acho que existia um ritmo pra tal amor, mas eu sinceramente não achei que era possível. Mas já é um recurso do jogo que eu acho massa, mas enfim, quem consegue o item, acho que tem mais útil mais pra parte final do jogo com alguém. Os caras estão inventando umas arminhas aqui que eu vou te falar. Olha. Cara que tá distante, hein? Vamos que vamos. Nessa situação do
completa a vira toda. Um cara. Chandra. Tinha que ter aqui pra. Pegada no jogo, né? Depois está o inimigo.
nada de lá. Era agressão lá. Porra.
Tem uma caralho. Puta que pariu. Porra, esse jogo tem localização de pessoas. Não bom. Porra, é com o filho. Eleco, filho. Esqueceu, noob do inferno. Tá achando que ia ser? Ah, brother. Aí, ó. Eleco, cara. Porra, irmão. Com inteligência, pô, ela é lecão, rapaz. Se inscreve no canal, rapaz. Ela é lecão, porra. Sempre em algumas lives tem. Vitória é bom. Brilhando é bom. Não viu, não conhece o meu canal, o meu outro canal, L Físico, vai lá. De exercício, terapia. E hoje eu postei um bem, tá? Se interessante para o nosso tirem. Beleza? Então, vou encerrar por aqui hoje. Vou upar esse vídeo no YouTube, que hoje não consegui postar lá, beleza? Um forte abraço para todo mundo. Físsimo.